Fala galera, me chamo Ângelo Gabriel, conhecido como China, tenho 28 anos, imigrei do Jiu-Jitsu para o MMA, venho representando a academia ASTT Monteiro, uma das maiores academias de Manaus. Convido a todos a comparecer no Lunch Fight dia 28 de abril, estou pronto, pode vir, Robson. Fui contratado pelo evento Lunch Fight aí, com grande satisfação, fazendo parte desse card, dia 29 de abril aí. Um evento que vem crescendo grandemente no Brasil, mais ou menos aí. Estou fazendo minha preparação forte aí. Basicamente, me mudei para academia, treino de manhã, tarde e noite. Então pode ter certeza que eu venho cada dia mais forte, como todos podem ver. Venho totalmente diferente das lutas anteriores.